No vídeo de hoje eu dei uma passadinha aqui na sede da Mercedes-Benz Cars and Vans em São Paulo para fazer uma entrevista bem diferente. Eu vou ter a oportunidade de conversar com o executivo da Mercedes-Benz que vai explicar o posicionamento de produtos da marca no mercado brasileiro e mais muitas curiosidades a respeito da linha EQ, né? Os modelos 100% elétricos da Mercedes-Benz. Vamos conferir tudo isso agora. Agora é a hora do Evandro Bastos ajudar a gente a entender como funciona a questão da nomenclatura dos carros da Mercedes-Benz e quais são os produtos do mercado brasileiro. E aí, Evandro, o que, que nós temos aqui no Brasil, até para o pessoal entender essa sopa de letrinhas da Mercedes? Bom, é... primeiro que a gente precisa falar sobre o posicionamento dos automóveis Mercedes, né? A gente tem os modelos Core, os principais modelos da marca. Que derivam alguns outros modelos. Então, Jorge, vamos começar aqui. A gente tem um, um classe A, um hatch, depois um monovolume classe B, nós já tivemos esse modelo no mercado brasileiro, os sedãs, referência ali também eh, de marca Mercedes, o classe C, o Classe E e o classe S, e o nosso icônico SUV, classe G, que se tornou inclusive de tão importante, se tornou uma submarca ali dentro da nossa. Eh, o nosso portfólio de produtos. Esses modelos principais eles derivam outros modelos com outras plataformas. Por exemplo, o Classe A deriva um coupé, o CLA, ou então um SUV urbano, o GLA. Da mesma forma, Classe B deriva o GLB, um outro posicionamento de um SUV urbano com sete lugares, um carro que tem um espaço interno muito. Interessante para o nosso público e os demais sedãs, então, classe C deriva o SUV-GLC, o classe E, o GLE e também o classe S, finalizando aqui o nosso top de linha nos SUVs, o GLS. Vocês perceberam, pessoal, que existem várias derivações aqui dos modelos, mas o classe G não tem uma derivação, por isso, inclusive, ele é tratado agora como uma espécie de submarcas da Mercedes-Benz. Entendida a gama dos carros aí, a combustão, a gente sabe que a Mercedes está fazendo um trabalho muito intenso com os carros 100% elétricos. Inclusive, vocês já viram todos eles no nosso canal, né? Primeira matéria a gente fez com EQC, também fizemos uma matéria com EQS, tem aí a matéria com EQE que é recente no nosso canal e também a do EQA e EQB. Bom, mas vamos tentar entender aqui: é, existe uma correlação aqui dos produtos ou não, Evandro? Total, Jorge, existe uma correlação, sim. E algo interessante de ser mencionado aqui é que, por, tradicionalmente, a Mercedes ela está presente em todos os segmentos do mercado brasileiro. Hoje nós estamos com quase 50 versões de automóveis vendidos no nosso mercado de carros a combustão e elétricos. Com a criação do, do, da plataforma EQ, né, dos carros elétricos, que é que, inclusive, significa inteligência elétrica. A Mercedes criou essa nova marca para realmente derivar novos modelos. Mas de onde vem esses novos modelos? Eu já mencionei que a gente tem os modelos principais aqui, os modelos core, né? Que já derivaram algumas plataformas SUVs. E dessas plataformas de SUVs, como por exemplo o GLA, nós temos a derivação do modelo 100% elétrico da família EQ, ou seja, o EQA. Do modelo GLB a combustão, nós temos a derivação do EQB. Assim como EQC deriva o, é derivado do GLC, e aí nós temos uma outra plataforma diferenciada que tem atualmente dois sedãs, o EQE e o EQS. E essa é uma plataforma diferenciada, criada para ser 100% elétrico desde o início. Diferente aqui dos SUVs que a gente vê. E essa plataforma que criada, que hoje nós temos dois sedãs, EQ e EQS, nós também teremos no futuro SUVs. Olha que legal! Vocês estão vendo, pessoal? A gente já vai explicar tudo isso em detalhes, mas eu vou aproveitar. Para chamar atenção para esse cara aqui na ponta, né? Porque a gente já falou de todos os outros carros ali da Mercedes, mas esse aqui a gente não falou. Que carro que é esse? Esse é um carro conceito chamado EQG. Então é o carro elétrico do Classe G. E por que ele não está aqui do lado ainda, né? Porque ele é, um é um carro conceito. E a Mercedes usa os carros conceitos. Para derivar todas as tecnologias, tanto a parte de design como tecnologias de usabilidade dos carros, para depois é, é, derivar para os carros de rua, na verdade. Né? Então, assim como foi, por exemplo, o EQXX, que é um carro conceito, e algumas das tecnologias desse carro estão presentes na, nessa nova plataforma EQ e EQS. Explicação bem consistente. Agora a gente precisa entender esta evolução de plataforma elétrica da Mercedes-Benz. Como vocês estão vendo, pessoal, existe aqui um EVA 1.0, 1.5 e o 2.0. Vamos começar aqui com a EVA 1.0, que tem que esse... ser. Por que 1.0, Evandro? Bom, primeiro aqui a gente está falando de desenvolvimento de produto. Plataforma. Por que 1.0? Ela foi a primeira plataforma desenvolvida para ser um carro elétrico, né? Ou para se transformar em um carro elétrico, como eu já expliquei, derivada de um carro 100% a combustão, que é o GLC. Então quer dizer, vocês pegaram o GLC que, entre aspas, já estava meio que pronto o carro e adaptaram ele para virar elétrico. Correto, correto. Com muitas adaptações, né? Porque um carro elétrico a gente tem um foco principal que é a eficiência. Então, fisicamente o carro, ou seja, a carroceria do carro foi inteiramente adaptada e construída para oferecer, inclusive, maior aerodinâmica, ou menor coeficiente aerodinâmico, né? para que a gente tenha o um foco sempre na eficiência. Agora, quando a gente chega aqui na 1,5, o que, que muda para o EQC em relação ao GLC? É, no 1,5, a plataforma 1,5. Primeiro que os carros, a plataforma do GLA e do GLB, que derivou o EQA e o EQB, ela já foi construída e já foi pensada para ser um carro a combustão e elétrico. Ah, ela foi desenhada já com a possibilidade ela de ter as tinha duas coisas. Ela essa possibilidade e é essa a diferença. Então, a gente já tem uma evolução de um carro que precisamos entrar no mercado de elétricos, temos uma possibilidade através do GLC, vamos adaptá-lo. Na plataforma do GLA e GLB, ela já foi criada com essa possibilidade de extensão de tecnologia. Então a gente já vê que tem um pensamento diferente, mas o carro tem as duas propostas. Agora, Correto. quando a gente chega aqui no EVA, aí assim, papel em branco, vamos desenhar um veículo elétrico, é isso? Aí, com certeza. A evolução dessa plataforma chegando na EVA. 2.0, nós temos aqui realmente o que você falou, Jorge, é uma verdade, então é um papel em branco onde a gente pode desenvolver ali um carro 100% focado em tudo que existe de melhor para essa tecnologia de carros elétricos. E o foco aí está em autonomia, em aerodinâmica, em espaço interno, em localização de bateria, né? o balanço dianteiro e traseiro. Foi pensado e também a distância entre, entre os eixos para que você tenha maior espaço interno, por exemplo, melhor dirigibilidade. Aqui a gente está falando de um sedã e quando você já teve a oportunidade de dirigir os carros, a fácil um sedã é extremamente longo, né? No, no caso do EQS, você tem uma, uma facilidade de manobras que você não vê num hatch, por exemplo. Pessoal, então aqui é importante entender. Que EQ e EQS, que, apesar de ter o nome E e O S, não tem nada a ver com o modelo a combustão do classe E e do classe S. São carros pensados a partir do zero para serem 100% elétricos. Agora entendendo como é que é essa bateria de carro elétrico, né? Muita gente pensa que é uma única bateria dentro do carro. Não é bem assim para isso. Evandro, tô vendo aqui que você mostrou aqui os lançamentos mais recentes, né? Explica para a gente como é que funciona essa bateria do carro elétrico. É, inclusive, não é uma bateria única, até por ser uma evolução da tecnologia. É muito mais fácil a gente construir e adaptar. E depois a gente vai falar sobre manutenção. Mas a questão é como, é, como está construída, como foi planejada a inclusão da bateria nesses automóveis. Né? Então, eu vou dar um, um, um panorama, por exemplo do EQS 53, né? Primeiro, eles são a bateria, é exatamente essa foto que a gente mostra aqui, são 12 módulos. Então aqui a gente vê exatamente como eles estão posicionados, né? Aqui 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Esses são os 12 módulos. Fazendo um parênteses exatamente como está posicionado as baterias do EQS, a gente tem exatamente nessa mesma ordem no EQE 300. Porém, são dez módulos de bateria. Ah, Ivan, mas qual que é a diferença entre módulo e células? Dentro de cada um desses módulos tem células. Ou seja, como se fosse, vamos fazer uma referência com o tamanho de um celular. As células têm quase o tamanho de um, de um, de um celular, onde elas estão encaixadas aqui dentro de cada um desses módulos. E aqui a gente também tem o exemplo do EQA e do EQB, onde nós temos cinco módulos. E 200 células. E eles são é, é, posicionados de forma diferente em cada um desses modelos. E aqui é interessante também falar, Jorge, a questão da capacidade energética dessas baterias. Né? Claro, carro elétrico a gente pensa em eficiência, a gente precisa ter autonomia. E cada uma dessas baterias foi pensada nesses tamanhos, nessas capacidades e pensando também no peso do automóvel, por que, que a bateria do EQS 53 tem 107,8 kWh e a bateria do EQA e EQB tem 66,5? Primeiro porque aqui a gente está falando de um carro MG, ele tem um foco em aceleração, em, em desempenho, né? E não deixa de entregar autonomia. E a mesma coisa aqui, só que são adaptadas pelo peso e tipo de direção sugerida cada um desses modelos. Pessoal, então bateria de carro elétrico não é tudo igual, como vocês viram, muda até mesmo dentro de uma mesma marca como a Mercedes-Benz, de acordo com a proposta do veículo. Mas fica sempre aquela dúvida, né? Como é que funciona o carregamento do veículo elétrico? Eu já expliquei várias vezes no canal, mas pessoal, a gente sabe que o carro elétrico tem basicamente dois tipos de carregamento, né? Ou é o de corrente alternada ou é o de corrente contínua. E aqui o Evandro mostrou uma tabela para a gente para a gente entender os tempos de recarga de cada um dos modelos. Como é que é, Ivan? É o que, inclusive, vai deixar o, o proprietário de um automóvel elétrico com segurança de utilizar o carro no dia a dia ou em viagem. Esses números são extremamente interessantes de mostrar. Né? Primeiro, a usabilidade do carro elétrico ou o carregamento de um carro elétrico, ele com, acontece, na grande maioria das vezes, na residência do proprietário. E onde a gente tem exatamente o carregador né, tipo 2, né, o AC tipo 2, onde a gente tem os tempos de horas aqui mencionados como se tivesse a bateria no zero. do o zero carro zero é totalmente zerado, 100, levaria esse tempo. Levaria, por exemplo, no EQA e no EQB 8, cerca de 8 horas, né, com uma, uma capacidade do carro de receber energia até 11 kW. Ou seja, se a bateria estiver zerada. Mas se ela não estiver zerada, eu cheguei lá com. Normalmente, é como a gente está usando o celular, por exemplo. Né? A gente não deixa o nosso celular acabar a bateria. Entre 10%, 15%, 20%, ou ainda 50%, se você fizer uma, um uso do carro, do casa para o trabalho e vice-versa, a bateria vai chegar na sua casa com 50%. E aí esse tempo cai pela metade. Esse, esse tempo cai pela metade. Mas o conforto de você carregar o carro na sua casa e durante a noite, quando você está dormindo, né, é exatamente isso que é interessante a gente mostrar, esse conforto e a quantidade de horas, que é exatamente a quantidade de horas que você o carro tá fica em casa você tá quando você está dormindo. Né? Então, é interessante mencionar. E, claro, num uso urbano, num uso que você precisa usar o carregador de carga rápida, no caso de viagens, públicas, né? que se é a autonomia... Urbano ou viagens, é claro, bem lembrado. Né? Carga rápida DC, né? também tipo 2. Aí, esse, primeiro, a capacidade de receber carga rápida do carro é muito maior, né? ou seja, é, vai variar de, de modelo para modelo, 100 kW no EQA, EQB e EQC, 170 no EQE e no EQS, 200 kW. E aí esses números são extremamente é, menores, né? porque é realmente uma carga rápida. E lembrando, aqui com a bateria também totalmente é, descarregada, né? Totalmente descarregada. E aí você tem uma questão de, vamos supor, ah, eu quero andar 300 km. Numa média, 300 km é carregado em menos de 20 minutos. Então, a gente está vendo que o carro elétrico precisa mudar o comportamento de utilização do carro e você vai usar as tecnologias de acordo com o tipo de aplicação que você está usando o veículo. E pensando numa experiência completa para o cliente, a Mercedes-Benz já vende o carro acompanhado de um carregador. E um pacote de energia, mas vamos entender isso, Evandro, como é que é essa história do carregador em primeiro lugar? Então, Jorge, o carregador, a gente tem uma parceria com a Enel X, né, que faz a entrega do carregador eh, e a instalação do carregador na cliente, casa cliente. não precisa do se preocupar cliente. com isso? Não precisa se preocupar, essa é essa a garantia da experiência toda de comprar um Mercedes EQ. E a entrega, a potência máxima desse carregador pode variar. De acordo com a instalação que o cliente tem na casa ou no escritório onde ele vai instalar uh, o carregador ou o box. Eu estou né? vendo aqui que você colocou alguns números. né? Então, o carregador, a potência máxima dele vai ser de 22 kW. Mas Exatamente. nem sempre ele vai conseguir entregar essa potência. Não, vai depender realmente do local do local que vai ser instalado. Se o cliente tem uma instalação de 220 volts. Ele entrega até 7,5 kW. Essa instalação aqui é exatamente igual a de um chuveiro elétrico, né? Exatamente, exatamente. Se você tem um chuveiro elétrico em casa, você pode ter um carregador tranquilamente. Agora, né? se você tiver uma instalação melhor, aí você consegue mais potência. Consegue entregar mais potência. Exatamente. Agora, além dessa questão aí do carregador, que inclusive, ó, pessoal, tem garantia de dois anos esse carregador. Então, durante dois anos deu qualquer problema, tem suporte. Como é que é a história do pacote de energia? É, esse toda a lista do. Forma resumida, vamos falar aqui, Jorge, do pacote de energia. Então, antes de você comprar o seu carro elétrico, já existe uma pré-visita, ou seja, uma visita técnica na casa do cliente para garantir que o cliente tenha condições de receber a instalação de uma forma correta, segura, dentro dos padrões que a gente determina. Dando tudo certo, o cliente vai, firma o, o, a compra do carro e aí sim agenda a instalação do wallbox para receber o carro já com a sua instalação, né? Então tem a instalação junto com a pré-visita, a manutenção desse wallbox já está incluído no pacote de energia, garantia de dois anos, um aplicativo para você fazer o gerenciamento do, do seu abastecimento. O wallbox ele é pode ser conectado inclusive numa rede Wi-Fi, se o cliente tem uma rede Wi-Fi muito próxima ali. É, da, do carregador, e também algo interessante de, de dizer, como nós temos a parceria com a Enel até um ano de bônus de energia, né? Sem custo para o cliente nas áreas de cobertura da Enel no Brasil. O que, que significa isso? Significa que o cliente vai consumir a energia, vai vir essa energia na conta e vai ele pagar, vai pagar, normalmente. vai pagar normalmente e vai entrar com um processo com a Enel, com a Enel pedindo um reembolso. ou seja... Ele vai ganhar um bônus na conta, na próxima conta dele. E aí, lá na frente, esse pacote de energia vai descontar de contas futuras. Exatamente isso. isso. Lembrando, pessoal, isso só vai acontecer onde a distribuidora de energia for a Enel X ou Enel X. Em outros lugares do Brasil, onde a Enel não está presente, não haverá esse pacote. Inclusive, essa informação que você passou agora, Jorge, tem muito mais detalhe no nosso site. E para facilitar. Eu coloquei aqui um QR Code é, apontando a câmera do celular para esse QR Code. Já, vocês já podem ser direcionados diretamente para o site da Mercedes, onde tem muito mais explicação sobre a forma que é instalado, a parte técnica e também sobre o wallbox da NLX. Não vai restar dúvida nenhuma. E olha só, pessoal, também tem aquela questão, né, carro elétrico. Será que eu vou ter problema com o carro elétrico? Aqui vocês já estão vendo que nós temos aqui uma situação de garantia diferente, de quilometragem diferente. Por que, que acontece isso nos carros da Mercedes, Evandro? Bom, dos cinco carros que nós temos hoje à disposição para o cliente no mercado brasileiro... Pessoal, né? maior portfólio de veículos elétricos hoje no mercado brasileiro. A gente tem dois tipos de garantia. Primeiro, EQA, EQB e o EQC... Esse foi o primeiro carro que foi lançado em 2020. Nós temos oito anos de garantia, limitados até 160 quilômetros. 160 mil, né? 160 mil quilômetros. O que ocorrer é. primeiro. Isso. Ou oito então, anos ou 160 mil. Perfeito, perfeito. Ah, e o EQS, 10 anos ou até 250 mil quilômetros. É, o que faz com que, nesses dois modelos, nós temos a maior garantia do mercado é, em termos de baterias. A diferença em termos desses dois blocos aqui de modelos, vamos falar assim, está no tipo de bateria, também no fornecedor da bateria, e a gente já explicou que o EQ e o EQS, ele tem uma plataforma dedicada e desenvolvida para ser um carro 100% elétrico desde o início do desenvolvimento do produto. Isso faz com que a gente tenha, inclusive, uma bateria que tem a possibilidade de ter uma garantia ainda maior. Como vocês estão vendo, né, pessoal? A engenharia do processo aqui, no EQ e no EQS, por ser mais moderna e até ter nascido de modo totalmente elétrico e ser um projeto mais recente, permite aqui uma garantia ainda maior, que é hoje a maior do Brasil. Agora, e se der problema a bateria? Como é que fica a manutenção? A gente sabe que existem marcas no mercado brasileiro. Que fazem a manutenção da bateria. Mas e aí na Mercedes-Benz, como é que tá isso, Evandro? Bom, primeiro que para o conforto do cliente, a gente oferece a garantia de oito ou dez anos. Deu problema. O que acontece hoje no mercado brasileiro? A gente troca a bateria como um todo porque é garantia. Está na garantia. Está na garantia. A gente troca a bateria. No decorrer dos anos. A construção da bateria, como eu expliquei, a questão dos módulos, módulos e células, depois da, da garantia, é possível trocar a bateria em partes. Ou seja, deu problema numa célula, troca-se apenas aquela célula. Deu problema num módulo, troca-se apenas o módulo. Inclusive, por uma questão é, de facilidade de manuseio e também de custo para o cliente. Então, pessoal, só para entender, isso será lá no futuro. Então, a bateria foi construída de modo a permitir isso, mas nesse momento, até porque os carros têm garantia, Sim. será trocado o pacote inteiro sem nenhum problema para o cliente. Perfeito. Claro que os carros 100% elétricos são muito modernos e aí existem uma série de sistemas de assistência à condução. Vamos entender aqui no EQ. Como é que é isso, Evandro? Bom, nós trazemos para o Brasil um pacote de assistência à condução ou à direção né, chamado Driving Assistance Plus. Mas para que esses, todos esses sistemas de condução funcionem, o carro precisa ser equipado com algumas tecnologias, hardwares e softwares funcionando para que a gente atenda e entregue toda essa assistência à direção. No nível SAE, nível internacional, SAE, né? na certificação internacional, nível 2, que é a que está certificada para o mercado brasileiro. Os hardwares que dão suporte a todas essas funcionalidades estão relacionados aqui. Ó. Alguns deles estão relacionados aqui. Primeiro, uma câmera estéreo, que é localizada aqui no. Na verdade, vamos traduzir isso para os nossos <laughs> internautas. Câmera estéreo, pessoal, é que, na verdade, são Duas, duas câmeras, câmeras né, isso. fazendo funções diferentes, né? Perfeito, muito bem lembrado. Então, radares de longo alcance que são localizados aqui logo atrás da estrela. Esse aqui é o fundamental para o carro ter o ACC, né, o controle de cruzeiro adaptativo. Inclusive, tem a curiosidade dos carros da Mercedes-Benz ter aquela, aquela estrela sólida, né? Só isso. Antigamente, quando não existia a implementação dos radares, a estrela era vazada. E agora ela é realmente coberta, né? É, claro, usando todas as características de marca, mas coberta para guardar o radar ali dentro, né? Câmeras também para visão 360 que são posicionadas aqui nos retrovisores. Radares também localizados aqui nos para-choques. Esses aqui, esse aqui são importantes para aquela questão do ponto cego, né? Os é, carros que estão do lado. É, corretamente. Então, o radar que está na frente tem longo alcance, os radares aqui no para-choque, curto alcance. E mais 12 sensores ultrassônicos que também apoiam na, na, em manobras como estacionamento. Então, como vocês conseguem ver, pessoal, é uma tecnologia bastante vasta para você ter todos os recursos de assistência à condução. E o que, que toda essa assistência a condução entrega? E aí, Evandro? Bom, a gente tem alguns exemplos aqui, né? A assistência e direção. A gente tem aqui, o... todos os assistentes são ativos. Né? Eles estão monitorando o trânsito, o tráfego, o tráfego de pedestres, ciclistas e motociclistas em volta, para entregar. Essa assistência. Então, assistente de direção com detecção de ausência de reação do motorista. Isso é algo extremamente importante. Aliás, peraí, só fazer um parênteses, pessoal. Eu, quando testei a classe E, que já tem um sistema já bem tem, parecido é. com esse, ela tem um diferencial em relação a outros carros. Porque se você não fizer nada, se está com assistente, você desmaiou lá no volante. Diferente de outros carros que o sistema uhum. desativa, na Mercedes-Benz, ele começa até parar o carro e ligar o pisca. Ele Perfeito. não desativa o sistema, ele mantém até parar e desativar. Ele vai reduzindo a velocidade do automóvel até parar e sempre com sinais sonoros e visuais para inclusive chamar a atenção do motorista. E é exatamente essa primeira função que caracteriza o SAE nível 2. Por quê? Porque a legislação desse nível de direção autônoma não permite que você tire as mãos do volante por mais de um minuto. Na verdade, com menos de 30 segundos, você já começa a receber, receber avisos visuais no painel central do automóvel. E aí, claro, os assistentes de frenagem para veículos, pedestres e ciclistas, o assistente ativo de tráfego cruzado, são todas as leituras que o automóvel faz e auxilia ou em manobras né, de, de, de curvas ou evasão ou em frenagem. E, adicionalmente, o que nós temos e que é algo extremamente relevante de ser mencionado aqui no, no, no Plus, ali do Driving Assistance Plus, é o Pre-Safe Impulse Side. O que é isso? Claro que todos os pacotes de assistência são feitos para evitar acidentes. Mas caso o carro faça a leitura que um acidente é iminente, que vai acontecer, ele, faz, ele tensiona o cinto de segurança e também as laterais dos bancos Posicionando os integrantes do carro mais ao centro do automóvel para não gerar maiores danos nesse nessa possível acidente. Pessoal, o carro 100% elétrico também é 100% seguro. E olha, pessoal, tem um outro detalhezinho muito importante. A gente sabe que os carros 100% elétricos estão alinhados com as novas tecnologias. Inclusive, a Mercedes-Benz já falou de um sistema completo de assistência à condução até mesmo mais eficiente do que uma outra marca que é muito falada aí no mercado que tem esse sistema. Estamos falando aí do Drive Pilot, o carro dirigir sozinho, mas vamos lá. Os carros que nós temos aqui é. no Brasil, né, o EQE e o EQS estão prontos para essa direção totalmente autônoma? Não estão prontos ainda. Mas por que não estão prontos? Porque existe uma adequação à legislação e uma adequação Técnica, mas a marca Mercedes já está pronta. É, é, é importante é, separar. A marca Mercedes já tem o classe S homologado e andando nas ruas da Alemanha com o nível SaE3. E seria o drive pilot de Esse vocês é o drive totalmente operacional. Completo. Qual é a diferença? Né? Primeiro eles tem ele têm radares GPS. Conexões no carro, né? equipamentos com toda a tecnologia que vai atender a legislação do SAE nível 3. Então, peraí. Né? O GPS para o carro totalmente autônomo tem que estar tá conectado no sistema de condução e esse carro tem que ser um carro conectado também. Conectado também. Porque assim a gente vai garantir com que ele faça toda a leitura de uma forma para garantir a segurança. Para o carro realmente dirigir sozinho. E aqui a gente vê uma imagem até do volante. Você pode ativar aqui o sistema autônomo, né? E qual é o passo que precisa? Nós já estamos prontos como marca, nós já temos produtos homologados na Alemanha, estamos trabalhando para homologar esses produtos também em alguns estados, dos Estados Unidos e também na China. O que, que precisa acontecer para homologar no Brasil essa tecnologia? tá difícil, Jorge? Não, porque a tecnologia que já existe. Então, o item 1 um aqui: ter produtos equipados com as tecnologias, nós já temos. O que nós precisamos fazer? Testar esses carros nas vias públicas e apoiar o governo para desenhar as regulamentações. Regulamentações, inclusive, o carro faz a leitura de placas, né? tanto de limitação de velocidade, como de bar e tal, e essas placas precisam ter. Uma, um posicionamento, uma localização dentro das vias públicas adequada para que o carro possa fazer essa leitura. Adequada e idêntica né, em todas as vias. E depois, definir as áreas onde é possível autorizar a circulação do veículo 100% autônomo. Então, não é no Brasil inteiro, não ser em algumas vias, em algumas cidades e algumas ruas. Pessoal, vocês estão vendo que essa questão de direção autônoma não é tão simples quanto parece, não é só o carro. Existe todo um ecossistema e até mesmo áreas pré-definidas onde isso poderá ser utilizado. espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. E olha, pessoal, muito em breve eu teria a oportunidade de fazer uma matéria bem completa com o Mercedes Benz EQ, um dos principais lançamentos aí que a Mercedes fez dos modelos 100% elétricos. Então aproveita, se sobrou ainda alguma dúvida que vocês queiram esclarecer, tanto sobre os veículos elétricos ou até mesmo o Mercedes-Benz EQ, aproveita, deixa o comentário aqui nesse vídeo que nós vamos fazer um vídeo ainda mais completo e detalhado para contar toda essa história de eletrificação na marca da estrela.